acha? Esse vídeo aqui é um corte da nossa live, a live da Majestosa. E teve um borracha que falou que mulher só joga jogo fácil. E a Braba responde. Ele falou assim, lá em cima, lá no começo da live. Mulher só joga jogo fácil, né? Agora a vida tá em perigo, mano. Ai, gente, meu pai! Essa eu respondo! Essa eu respondo! Eita, lá, pá! Essa eu respondo! Porque esse jogo aqui da desgraça que tá passando, eu jogo todo dia na minha live. Gente, olha só. Essa casa que tá passando aí, ela é a primeira hack do mundo, gente. Foi a primeira hack Kaizo a ser criada. Isso daqui... Sabia. Ela é. Isso daqui é a encarnação do demônio com Satanás. O hack difícil. Gente, olha. Ele sobe, ele gira. Sobe carpando. Então, tipo assim, ó. E cara, tem muita gente que joga Super Mario World que não conhece nomes técnicos que tem, tipo, em Kaizos, né? Tipo, esse daí é um pulo carpado. Tipo, tem o Shell Jump, tem Stress. Vai falando. Tem várias coisas, gente. Tem o Mid-Air, que é um pulo que você dá correndo, sabe? Tem muita coisa, tem muito nome técnico hoje em dia que é usado em Kaizo que muita gente não sabe no Mario original, né? Inclusive, tipo, cara, hoje em dia, se você se eu jogar o Mario original, eu sou horrorosa. Porque eu já tô tão acostumada com a dificuldade desse troço desgramado aqui. Mano, que é... Olha, essa hack, essa Kaizo que tá passando aí na tela, eu joguei ela. E ela é insuportável de difícil. Mas eu joguei ela com save state. Mas teve uma época que eu joguei sem save state que eu demorei um mês pra passar a primeira fase. Então, nossa, tipo, nossa. Eu jogo. Vai na minha página que vocês só vão ver esse tipo de conteúdo. Inclusive, a Baby Kaizo World, eu sou recordista, a primeira mulher brasileira e mundial a entrar no ranking mundial com mais de 100 jogadores homens. Eu sou a única no ranking de feminina a estar, né, numa Kaizo, num ranking mundial, num site oficial, speedrun.com. Então chupa aí, seu trouxa. Ó, então eu vou completar aqui, ó. Pessoal, parabéns, Lari, é isso aí. E eu vou completar. Todo mundo acha que joguinho de Atari é fácil. Bismarck, eu te desafio. Faz 220 mil no Condor Attack e me manda seu recorde aí a gente conversa de joguinho fácil, tá bom? Chupa, trouxa! Eu não queria falar não, mas as meninas é braba, pai. Sai. Borracha, e aí, gostaram da opinião das meninas? Agora eu quero saber a sua opinião, põe no comentário aqui. Quem quiser seguir as meninas, o endereço eletrônico delas está na descrição. E é claro, se você é novo aqui no canal do Colecionador, já se inscreva, deixa o seu like, compartilha, que isso vai me ajudar demais. E veja também os últimos vídeos aqui do canal, Borracha. Os cards estão na tela. Essa foi a live da Majestosa. Mas eu... sou uma diva! Muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!